batalha. Quem quiser vencer batalha, que em Deus deposite confiança. Quem Deus deposite confiança, que quem me acompanha aos passos, todos desde a idade de criança. É por isso que eu ainda canto, haja paz e harmonia. Haja paz e harmonia. Hoje tenho um cantador forte na minha companhia. Que eu vou ser flexível. Isto é que é fechar as feiras novas ou bolsas ou a mais alto nível. É. Dizes que Deus te acompanha. Dizes que Deus te acompanha. O arroz ainda está cru, ele não te deve acompanhar, que ele não bebe tanto como tu. Não tem preguiça, até mesmo o Santo Padre bebe o vinho lá na missa. Olha, Cristo também bebeu. Olha, Cristo também bebeu. Bolsas de quer dizer, bolsas de quer dizer, depois de ser sacrificado, deixou-nos o sangue para beber. Já te estou a perceber, até te estou a perceber. Vou-te dar uma mão. Estás a dizer que foi Deus que então te fez borrachão. Mas não te digo que não. Melhor antes que depois. Se de facto é ele o culpado, foi o que nos fez a nós. Do meu nariz. Sou o senhor do meu nariz. Tenho a firme certeza que não foi Deus que me fez. Tenho confiança em Deus. Tenho confiança em Deus. Por tomar boa decisão. Boa decisão que me vai dando paz à alma e alegria ao coração. Ouço a tua opinião, ouço a tua opinião e vou ter que concordar. Se Deus não nos desse vinho, não nos deixa acabar. Até o nosso amigo Tony.
se te estou a perceber. Se não lhes deres bebida, também não faz o comer. Por não dar passadas em vão, o vinho é a coisa santa e alegra-me o coração. Quer saber quanto eu peso? Quer saber quanto eu peso? Tem que ser em hora de descanso. Tem que ser em hora de descanso. Que às vezes peso muito menos quando estou encontrado a laudo. Mas não és o corno manso. Mas não és o corno manso. Ah, sempre um que avança, não ponhas o bolso já em cima, que ele rebenta-te a balança. Mais a apanha dos mirtilos, será que é da framboesa? Vais à apanha dos mirtilos, só a barriga que tem deve de andar nos 50 quilos. Cantas abafado como as grilos, e eu vou te dizer, foi.